Bem, gente, eu me encontro aqui na Gameleira, aqui em Belo Horizonte. Me encontro aqui na inauguração do Intercity BH Expo, né? O nome tem tudo a ver com exposição, porque tem uma história que tem um parque enorme aqui de exposição, que chama-se... O que, Felipe? Como é que chama esse parque aqui do lado? Expo Minas e o Parque da Gameleira. E o Rodrigo, que é parceiro, né? Estava me contando uma história aqui, que o nosso Leonardo Augusto Ferreira, um dia tinha um terreno, tinha uma ideia, e aí encontrou vocês dois. Foi por aí, o brief, o independente do brief, aqui foi, a história foi essa, não foi? Foi essa história. Ele estava procurando parceiros para construir o hotel, e a gente acabou que a gente ficou conhecendo o Leonardo com isso, e deu certo a parceria da Castelo, a RCC, junto com o Leonardo. Você já tinha algum negócio com o Rodrigo? Já tinha negócio com o Rodrigo. O Rodrigo já é parceiro de longa data já, de muito tempo. Além de parceiro, é amigo também, né? Então não é só parceria, é amizade. Aí veio o esboço do hotel? Veio o esboço do hotel. O Leonardo já tinha a ideia do hotel de fazer aqui. E aí a gente conseguiu fazer esse projeto aqui com várias mãos, junto com os arquitetos que já tinham sido contratados por Léo, a nossa equipe da Castelo, da RCC, as nossas decoradoras. E com isso a gente saiu em busca da operadora do hotel. Fez uma busca muito grande. E aí a gente escolheu a Intercity pela força que ela mostrava no momento de crescimento, de expansão. Então veio para somar força com a gente, ajudou muito a gente também na hora de fazer o projeto do hotel. Saiu melhor, Rodrigo, do que a encomenda, literalmente. Hoje você vendo aqui, é maravilhoso o hotel, né? Ah, com certeza. Fala um pouquinho desse projeto. Esse projeto, quando nós fomos procurados, né? Ele passou a ser um sonho e que hoje se tornou uma realidade. Foi pensado não só para nós, incorporadores, mas eu entendo para Belo Horizonte. São quantos andares? São 19 andares, sendo 13 andares de apartamentos, 3 andares de garagem, contempla 400 vagas. Estamos entregando inicialmente salões de convenções para 600 pessoas. Oh, bacana, hein? Tem tudo a ver exatamente com o Expo Minas, né? E temos um projeto futuro para ampliação. Agora, tem um rapaz ali, você conhece? Quem é? Você pode me apresentar? Esse aqui é nosso amigo Leonardo Augusto Ferreira. Vendi uns veículos? Vendi uns carros. Pisa, né? Vem cá, essa ideia... Você sonhou, eu me lembro de você, em Scarpas, sonhando exatamente com a concretização que hoje entrega a população de Belo Horizonte, do Brasil e do mundo. Nós fizemos um projeto de um hotel e um shopping. O projeto do shopping está sendo negociado, ainda não concluímos. O do hotel está aqui entregue por esses dois homens aqui, são responsáveis, duas construtoras responsáveis. Fizemos uma parceria maravilhosa. O nosso conceito de trabalho é o ganha-ganha. Ninguém passou ninguém para trás, gente transparente, grandes empresários. Somando conteúdo, é isso aí? É isso aí. O hotel está entregue hoje a Belo Horizonte, um hotel com 286 apartamentos, num ponto maravilhoso, ao lado da maior área industrial de Minas, que é Contagem e Betim, metrô na porta, é o único local de Belo Horizonte que encontra a Avenida Amazonas, metrô, Via Expressa, Leste-Oeste e Anel Rodoviário. E uma concessionária Ford, vão dar ajuda. E uma concessionária da Ford. E depois você retribui para ele. Eu brinco muito com o Léo, que ele aqui do lado, o hotel vai ficar sempre cheio. Faltou alguma coisa, Rodrigo? Não, isso mesmo. Um brinde daqui a pouquinho? Vamos fazer um brinde? Vamos, claro. Parabéns para vocês e a gente continua aqui mostrando a beleza desse hotel aqui. Prazer de conhecer aqui o Alexandre, que é Gehling, tá certo? Tá certo, Paulo. A origem alemã, germânica, né? Germânica. E o nosso Marcelo Preti, é origem que é nacional mesmo, como é? Eu sou paulistano, mas sou de família italiana. Mas já está minerado, literalmente, como gerente, você, Alexandre, como presidente, está deixando aqui um representante à altura da rede. São quantos hotéis hoje na rede aí? Paulo, hoje a gente está abrindo o 32º hotel da rede Intercity, uma empresa... Brasil. Brasil e uma unidade no Uruguai. A gente iniciou a nossa
a nossa história em 1999, lá no sul do Brasil, na cidade de Gravataí. É. Chegamos e 16 anos depois, com 32 hotéis. Semana que vem abrimos o 33º no Rio de Janeiro. Aí já com a marca IU. Uma marca upscale. Pronta para as Olimpíadas. E... pronto para as Olimpíadas. Mas você tem que falar daqui, né? Vamos lá. Um brinco, né? Os parceiros todinho que a gente está entrevistando aqui. Saiu o resultado melhor que a encomenda, não? Muito bom, muito bom. A parceria iniciou já tem uns 3 anos com a turma da RCC e da Castelo Engenharia. É uma turma de parceiros hoje, amigos já. E a gente está muito feliz em participar desse projeto. Marcelo, a responsabilidade que é incumbida a você... Pronto aí, com manga arregaçada? Manga mais do que arregaçada. É. Já conheço Belo Horizonte, apesar de ser paulistano. Implantei 2 hotéis aqui há 15 anos atrás. Agora estou saindo de um hotel ali na Raja Gabalha, que está um sucesso já. E entrando nesse novo hotel. Eu acho que esse é um empreendimento que faltava aqui em Belo Horizonte. Uhum. Ele vem para agregar nessa área de eventos especialmente. E com a qualidade e... o serviço Intercity, é lógico. Alexandre, é, como esses outros hotéis também, o espaço para convenção é um carimbo de vocês? Né? A Intercity é uma empresa que se especializou em hotéis urbanos, hotéis de negócio. Uhum. E alguns desses hotéis carregam uma área boa de eventos. Uhum. Marcelo Prete comentou, ele realmente vai ficar aqui com a incumbência de colocar esse hotel para rodar. Sucesso para vocês e prazer. Né? Vamos ao brinde aí, vamos comemorar com os convidados aqui. Hoje se vai. Sim.